Este livro foi gravado nos estúdios da Fundação Dorina Noel para cegos. Autor Machado de Assis. Lido por Antônio Sérgio Grell. Editado por Daniel Boscovici. Ocidentais. O desfecho. Prometeu sacudiu os braços manietados e súplice pediu a eterna compaixão ao ver o desfilar dos séculos que vão, pausadamente, como um dobre de finados, mais 10, mais 100, mais 1000 e mais 1 bilhão, uns cingidos de luz, outros ensanguentados, súbito, sacudindo as asas de tufão, fita-lhe a água em cima os olhos espantados. Pela primeira vez, a víscera do herói, que a imensa ave do céu perpetuamente rói, deixou de renascer as raivas que a consome, uma invisível mão as cadeias dilui, frio, inerte, ao abismo um corpo morto rui, acabar o suplício e acabar o homem. Círculo vicioso. Bailando no ar gemia inquieto vagalume. Quem me dera que fosse aquela loura estrela que arde no eterno azul como uma eterna vela. Mas a estrela fitando a lua com ciúme, pudesse eu copiar o transparente lume que da grega coluna à gótica janela contemplou suspirosa a fronte amada e bela. Mas a lua, fitando o sol com azedume, mísera, tivesse eu aquela enorme, aquela claridade imortal que toda a luz resume. Mas o sol, inclinando a rútila capela, pesa-me esta brilhante auréola de nume, enfara-me esta azul e desmedida umbela, porque não nasci eu um simples vagalume. Uma criatura. Sei de uma criatura antiga e formidável, que a si mesma devora os membros e as entranhas, com a sofreguidão da fome insaciável, habita juntamente os vales e as montanhas, e no mar, que se rasga à maneira de abismo, espreguiça-se toda em convulsões estranhas, traz impresso na fronte o obscuro despotismo, cada olhar que despede, acerbo e mavioso, parece uma expansão de amor e de egoísmo. Friamente contempla o desespero e o gozo, gosta do colibri como gosta do verme, e cinge ao coração o belo e o monstruoso. Para ela, o chacal é como a rola inerme e caminha na terra imperturbável, como, pelo vasto areal, um vasto paquiderme. Na árvore que rebenta o seu primeiro gomo, vem a folha que lento e lento se desdobra, depois a flor, depois o suspirado pomo, pois essa criatura está em toda a obra. Cresta o seio da flor e corrompe-lhe o fruto, e é nesse destruir que as suas forças dobra. Ama de igual amor o poluto e o impoluto, começa e recomeça uma perpétua lida, e sorrindo obedece ao divino estatuto. Tu dirás que é a morte, eu direi que é a vida. Arthur de Oliveira, enfermo. Bês tu, um poeta enorme, que andar não usa no chão e cuja estranha musa que nunca dorme, calça o pé melindroso e leve como uma pluma de folha e flor, de sol e neve, cristal e espuma, e mergulha como Leandro, a forma rara, no pó, no Sena, em Guanabara e no escamandro. Ouve a Tupã e escuta a Momo, sem controvérsia, e tanto ama o trabalho como adora a inércia. Ora do fuste, ora de ogiva, sai parece, ora a Deus do ocidente esquece, pelo Deus Siva. Gosta do estrépido infinito, gosta das longas solidões em que se ouve o grito das arapongas, e se ama o lépido besouro que zumbi, zumbi, e a mariposa que sucumbe na flama de ouro. Vagalumes e borboletas, da cor da chama, roxas, brancas, rajadas, prestas, não menos ama. Os hipopótamos tranquilos e os elefantes
e mais os búfalos nadantes e os crocodilos, como as girafas e as panteras, onças, condores, toda a casta de bestas feras e voadores. Se não sabes quem ele seja, trepa de um salto azul acima, onde mais alto a águia negreja, onde morre o clamor iníquo dos violentos, onde não chega o riso oblíquo dos fraudulentos. Então olha de cima posto para o oceano, verás num longo rosto humano teu próprio rosto, e hás de rir, não do riso antigo, potente, largo, riso de eterno moço amigo, mas de outro, amargo, como o riso de um Deus enfermo que se aborrece, da divindade a que apetece também um termo. Mundo interior. Ouço que a natureza é uma lauda eterna, de pompa, de fulgor, de movimento e lida, uma escala de luz, uma escala de vida, de sol a ínfima luzerna. Ouço que a natureza externa, tem o olhar que namora e o gesto que intimida, feiticeira que ceva uma hidra de lerna entre as flores da bela armida, e contudo, se fecho os olhos e mergulho, dentro de mim vejo a luz de outro sol, outro abismo, em que o mundo mais vasto, armado de outro orgulho, rola a vida imortal e o eterno cataclismo, e como o outro guarda em seu âmbito enorme um segredo que atrai, que desafia e dorme. O Corvo, Edgar Poe. Em certo dia, a hora, da meia-noite que apavora, eu, caindo de sono e exausto de fadiga, ao pé de muita lauda antiga, de uma velha doutrina agora morta, ia pensando quando ouvia à porta do meu quarto um soar devagarinho e disse estas palavras tais: é alguém que me bate à porta de mansinho, há de ser isso e nada mais. Ah, bem me lembro, era no glacial dezembro, cada brasa do lar sobre o chão refletia a sua última agonia. Eu, ansioso pelo sol, buscava sacar daqueles livros que estudava repouso, em vão, à dor esmagadora destas saudades imortais, pela que ora nos céus anjos chamam Lenora e que ninguém chamará mais. E o rumor triste, vago, brando das cortinas ia acordando dentro em meu coração um rumor não sabido, nunca por ele padecido. Enfim, por aplacá-lo aqui no peito, levantei-me de pronto e com efeito disse: é visita amiga e retardada que bate a estas horas tais, é visita que pede a minha porta entrada, há de ser isso e nada mais. Minha alma então sentiu-se forte, não mais vacilo, e desta sorte falo, imploro de vós, ou senhor ou senhora, me desculpeis tanta demora, mas como eu precisando de descanso já cochilava, e tão de manso e manso batestes, não fui logo prestemente certificar-me que aí estais. Disse a porta escancaro, acho a noite somente a noite e nada mais. Com longo olhar escruto a sombra que me amedronta, que me assombra, e sonho que nenhum mortal haja sonhado, mas o silêncio amplo e calado fica, a quietação quieta, só tu, palavra única e dileta, Lenora, tu, como um suspiro escasso, da minha triste boca sais, e o eco que te ouviu murmurou-te no espaço, foi isso apenas, nada mais. Entro com alma incendiada, logo depois outra pancada, sou um pouco mais forte, eu voltando-me a ela, seguramente há na janela alguma coisa que sussurra, abramos, eia, fora o temor, eia, vejamos a explicação do caso misterioso dessas duas pancadas tais, devolvamos a paz ao coração medroso, obra do vento e nada mais. Abro a janela e, de repente, vejo tumultuosamente um nobre corvo entrar, digno de antigos dias, não despendeu em cortesias, um minuto, um instante, tinha o aspecto de um lord ou de uma lady, e pronto e reto, movendo no ar as suas negras alas, acima voa dos portais, trepa no alto da porta em um busto de palas, trepado fica e nada mais.
Diante da ave feia e escura, naquela rígida postura, com o gesto severo, o triste pensamento sorriu-me ali por um momento, e eu disse: ó tu que das noturnas plagas vens, embora a cabeça nua tragas, sem topete, não és ave medrosa, dize os teus nomes senhoriais, como te chama tu na grande noite umbrosa? E o corvo disse: nunca mais. Vendo que o pássaro entendia a pergunta que lhe eu fazia, fico atônito, embora a resposta que dera dificilmente lhe a entendera. Na verdade, jamais homem ha visto cousa na terra semelhante a isto, uma ave negra friamente posta num busto acima dos portais, ouvir uma pergunta e dizer em resposta que este é seu nome, nunca mais. No entanto, o corvo solitário não teve outro vocabulário, como se essa palavra escassa que ali disse toda a sua alma resumisse, nenhuma outra proferiu. Nenhuma, não chegou a mexer uma só pluma, até que eu murmurei: perdi outrora tantos amigos tão leais, perderei também este em regressando a aurora. E o corvo disse: nunca mais. Estremeço, a resposta ouvida é tão exata, é tão cabida. Certamente, digo eu, essa é toda a ciência que ele trouxe da convivência de algum mestre infeliz e acabrunhado que o implacável destino há castigado, tão tenaz, tão sem pausa, nem fadiga, que dos seus cantos usuais só lhe ficou, na amarga e última cantiga, esse estribilho: nunca mais. Segunda vez, nesse momento, sorriu-me o triste pensamento: vou sentar-me defronte ao corvo magro e rudo, e mergulhando no veludo da poltrona que eu mesmo ali trouxera, achar procuro a lúgubre quimera, a alma, o sentido, o pávido segredo daquelas sílabas fatais, entender o que quis dizer a ave do medo, grasnando a frase: nunca mais. Assim posto, devaneando, meditando, conjeturando, não lhe falava mais, mas se lhe não falava, senti o olhar que me abrasava. Conjeturando fui, tranquilo, a gosto, com a cabeça no macio encosto, onde os raios da lâmpada caíam, onde as tranças angelicais de outra cabeça outrora ali se desparziam, e agora não se esparzem mais. Supus então que o ar mais denso todo se enchia de um incenso, obra de serafins que pelo chão roçando do quarto estavam meneando um ligeiro turíbulo invisível, e eu exclamei então: um Deus sensível, manda repouso à dor que te devora, destas saudades imortais. Eia, esquece, eia, ouvida essa extinta Lenora. E o corvo disse: nunca mais. Profeta, ou o que quer que sejas, ave ou demônio, que negrejas, profeta sempre, escuta, ou venhas tu do inferno, onde reside o mal eterno, ou simplesmente náufrago escapado, venhas do temporal que te há lançado, nesta casa onde o horror profundo, tem os seus lares triunfais. Dize-me, existe acaso um bálsamo no mundo? E o corvo disse: nunca mais. Profeta ou que quer que seja, ave ou demônio que negreja, profeta sempre, escuta, atende, por esse céu que além se estende, pelo Deus que ambos adoramos, fala, dize a esta alma se é dado ainda escutá-la, no Éden celeste a virgem que ela chora, nestes retiros sepulcrais, essa que ora nos céus anjos chamam Lenora. E o corvo disse: nunca mais. Ave ou demônio que negrejas, profeta ou que quer que sejas, cessa, aí cessa, clamei levantando-me, cessa, regressa ao temporal, regressa, a tua noite, deixa-me comigo, vai-te, não fique no meu casto abrigo, pluma que lembre essa mentira tua, tira-me ao peito essas fatais garras que abrindo vão a minha dor já crua. E o corvo disse: nunca mais. E o corvo aí fica, ei-lo trepado no branco mármore lavrado da antiga Palas, ei-lo imutável, ferrenho, parece ao ver-lhe o duro senho, um demônio sonhando, a luz caída do lampião sobre a ave aborrecida, no chão espraia a triste sombra, e fora daquelas linhas funerais que flutuam no chão, a minha alma que chora não sai mais, nunca, nunca mais. Perguntas sem resposta.
Vênus formosa, Vênus fulgurava no azul do céu da tarde que morria, quando à janela os braços encostava, pálida Maria. Ao ver o noivo pela rua umbrosa, os longos olhos ávidos enfia, e fica de repente cor-de-rosa, pálida Maria. Correndo vinha no cavalo baio, que ela de longe apenas distinguia, correndo vinha o noivo como um raio, pálida Maria. 3 dias são apenas antes que chegue o suspirado dia em que eles porão termo às longas penas, pálida Maria. De confusa naquele sobressalto que a presença do amado lhe trazia, olhos acesos levantou ao alto, pálida Maria. E foi subindo acima, no azul do céu da tarde que morria, ao ver se achava uma sonora rima, pálida Maria. Rima de amor ou rima de ventura, as mesmas são na escala da harmonia. Pousa os olhos em Vênus que fulgura, pálida Maria. E o coração que de prazer lhe bate, acha no astro a fraterna melodia que a natureza inteira dá rebate, pálida Maria. Maria pensa, também tu, de certo, esperas ver neste final do dia um noivo amado que cavalga perto, pálida Maria. Isto dizendo, súbito escutava um estrépito, um grito e vozeria, e logo à frente em ânsias inclinava, pálida Maria. Era o cavalo rábido arrastando pelas pedras o noivo que morria. Maria o viu e desmaiou gritando, pálida Maria. Sobem o corpo, vestem-lhe a mortalha, e a mesma noiva, semi-morta e fria, sobre ele as folhas do noivado espalha, pálida Maria. Cruzam-se as mãos na derradeira prece, muda que o homem para cima envia, antes que desça a terra em que apodrece, pálida Maria. 6 homens tomam do caixão fechado e vão levá-lo à cova que se abria, terra e cal e um reponso recitado, pálida Maria. Quando 3 sóis passados rutilava a mesma Vênus no morrer do dia, tristes olhos ao alto levantava, pálida Maria. E murmurou, tens a expressão do goivo, tens a mesma roaz melancolia, certamente perdeste o amor e o noivo, pálida Maria. Vênus, porém, Vênus brilhante e bela, que nada ouvia, nada respondia, deixa rir ou chorar numa janela, pálida Maria. To be or not to be, Shakespeare. Ser ou não ser, eis a questão. Acaso és mais nobre a cerviz curvar aos golpes da ultrajosa fortuna, ou já lutando extenso mar vencer de acerbos males? Morrer, dormir, não mais, e um sono apenas, que as angústias extingue e a carne e a herança da nossa dor eternamente acaba. Sim, cabe ao homem suspirar por ele. Morrer, dormir, sonhar, quem sabe? Eis a dúvida. Há o perpétuo sono, quando o lodo mortal despido houvermos, que sonhos hão de vir, pesá-lo cumpre. Essa razão que os lutuosos dias alonga do infortúnio, quem do tempo sofrer quiser ultrajes e castigos, injúrias da opressão, baldões do orgulho, do mal prezado amor, choradas mágoas, das leis a inércia, dos mandões a afronta, e o vão desdém que de rasteiras almas o paciente mérito recebe, quem se na ponta de despida lâmina lhe acenar o descanso, quem ao peso de uma vida de enfados e misérias quereria gemer se não sentira terror de alguma não sabida cousa que aguarda o homem para lá da morte esse eterno país misterioso, donde um viajor sequer há regressado? Este só pensamento eleia o homem, este nos leva a suportar as dores já sabidas de nós, em vez de abrirmos caminho aos males que o futuro esconde e a todos acovarda a consciência. Assim, da reflexão a luz mortiça, a viva cor da decisão desmaia, e o firme essencial cometimento que esta ideia abalou desvia o curso, perde-se até de ação perder o nome. Lindóia.
Vem, vem das águas, mísera Moema, senta-te aqui, as vozes lastimosas, troca pelas cantigas deleitosas ao pé da doce pálida Coema. Vós, sombras de Iguaçu e de Iracema, trazei nas mãos, trazei no colo as rosas, que o amor desabrochou e fez viçosas nas laudas de um poema e outro poema. Chegai, folgai, cantai, é esta de Lindóia que a voz suave e forte do vate celebrou a alegre festa, além do amável gracioso porte, vede um mimo a ternura que lhe resta, dando ainda é bela no seu rosto a morte. Suave Mare Magno. Lembra-me que em certo dia, na rua ao sol de verão, envenenado morria um pobre cão. Arfava, espumava e ria de um riso espúrio e bufão, ventre e perna sacudia na convulsão. Nenhum curioso passava sem se deter, silencioso, junto ao cão que ia morrer, como se lhe desse gozo ver padecer. A mosca azul. Era uma mosca azul, asas de ouro e granada, filha da China ou do Indostão, que entre as folhas brotou de uma rosa encarnada em certa noite de verão. E zumbia e voava e zumbia, refugindo ao clarão do sol e da lua, melhor do que refugiria um brilhante do grão mogol. Um poleá que a viu, espantado e tristonho, um poleá lhe perguntou: Mosca, esse refugir que mais parece um sonho, dizem quem foi que to ensinou? Então ela, voando e revoando, disse: Eu sou a vida, eu sou a flor, das graças o padrão da eterna meninice, e mais a glória e mais o amor. E ele deixou-se estar a contemplá-la mudo e tranquilo como um faquir, como alguém que ficou deslembrado de tudo, sem comparar nem refletir. Entre as asas do inseto a voltear no espaço, uma coisa lhe pareceu que surdia com todo o resplendor de um passo, e viu um rosto que era o seu. Era ele, era um rei, o rei de Caxemira, que tinha sobre o colo nu um imenso colar de opala e uma safira tirada ao corpo de Vishnu. 100 mulheres em flor, 100 nailas superfinas, aos pés dele no liso chão, espreguiçam, sorrindo as suas graças finas e todo o amor que tem lhe dão. Mudos, graves, de pé, sem etíopes feios, com grandes leques de avestruz, refrescam-lhes de mansos, aromados seios, voluptuosamente nus. Vinha a glória depois, 14 reis vencidos, e enfim as párias triunfais de 300 nações e os parabéns unidos das coroas ocidentais. Mas o melhor de tudo é que no rosto aberto das mulheres e dos varões, como em água que deixa o fundo descoberto, via limpos os corações. Então ele estende a mão calosa e tosca, afeita a só carpintejar. Com um gesto pegou na fulgurante mosca, curioso de a examinar. Quis vê-la, quis saber a causa do mistério, e fechando-a na mão sorriu, de contente ao pensar que ali tinha um império, e para casa se partiu. Alvoroçado chega, examina, e parece que se ouve nessa ocupação miudamente, como um homem que quisesse dissecar a sua ilusão. Dissecou-a até ponto, e com tal arte que ela, rota, baça, nojenta, viu, sucumbiu, e com isto esvaiu-se-lhe aquela visão fantástica e sutil. Hoje, quando ele aí vai, de aloé e cardomomo, na cabeça com artaful, dizem que ensandeceu e que não sabe como perdeu a sua mosca azul. Antônio José, 21 de outubro de 1739. Antônio, a sapiência da escritura, clama que há para a humana criatura tempo de rir e tempo de chorar. Como há um sol no ocaso e outro na aurora, tu, sangue de Efraim e de Issacar, pois que já riste, chora. Spinoza.
Gosto de ver-te grave e solitário, sob o fumo de esquálida candeia, nas mãos a ferramenta de operário e na cabeça a coruscante ideia. E enquanto o pensamento delineia uma filosofia, o pão diário, a tua mão a labutar granjeia e achas na independência o teu salário. Soem cá fora agitações e lutas, sibilho bafo aspérrimo do inverno, tu trabalhas, tu pensas e executas, sóbrio, tranquilo, desvelado e terno, a lei comum, e morres e transmutas o suado labor no prêmio eterno. Gonçalves Crespo. Esta musa da pátria, esta saudosa Niobe dolorida, esquece acaso a vida, mas não esquece a morte gloriosa. E pálida e chorosa, ao tejo voa onde no chão caída jaz aquela evadida lira da nossa América viçosa. Com ela torna e dividindo os ares, trépido, mole, doce movimento, sente nas frouxas cordas singulares. Não é a asa do vento, mas a sombra do filho no momento de entrar perpetuamente os pátrios lares. Alencar. Hão de os anos volver, não como as neves de alheios climas, de geladas cores, hão de os anos volver, mas como as flores, sobre o teu nome, vívidos e leves. Tu, cearense musa, que os amores, meigos e tristes, rústicos e breves, da indiana escreveste, ora os escreves, no volume dos pátrios esplendores, e ao tornar este sol que te há levado, já não acha a tristeza, extinto é o dia da nossa dor, do nosso amargo espanto, porque o tempo implacável e pausado que o homem consumiu na terra fria, não consumiu o engenho, a flor, o encanto. Camões. Tu quem és? Sou o século que passa? Quem somos nós? A multidão fremente? Que cantamos? A glória resplendente? De quem? De quem mais soube a força e a graça? Que cantou ele, a vossa mesma raça? De que modo, na lira alta e potente, a quem amou, a sua forte gente, que lhe deram penúria, ermo, desgraça? Nobremente sofreu, como homem forte, esta imensa oblação? É-lhe devida. Paga-lhe toda a diversa sorte. Chama-se a isto a glória apetecida. Nós que o cantamos, volvereis à morte. Ele que é morto, vive a eterna vida. 2. Quando, transposta a lúgubre morada dos castigos, acende o florentino, a região onde o clarão divino enche de intensa luz a alma nublada, a saudosa Beatriz, a antiga amada, a mão lhe estende e guia o peregrino, e aquele olhar etéreo e cristalino rompe agora da pálpebra sagrada. Tu que também o purgatório andaste, tu que rompeste os círculos do inferno, Camões, se o teu amor fugir deixaste, ora o tens como um guia alto e superno, que é na tércia da vida que choraste, chama-se glória e tem o amor eterno. 3. Quando, torcendo a chave misteriosa que os cancelos fechava do Oriente, o Gama abriu a nova terra ardente aos olhos da campanha valorosa. Talvez uma visão resplandecente lhe a mostrou no futuro a sonorosa tuba que cantaria a ação famosa aos ouvidos da própria e estranha gente. E disse, se já noutra antiguidade Troia bastou aos homens, ora quero mostrar que é mais humana a humanidade, pois não serás herói de um canto fero, mas vencerás o tempo e a imensidade, na voz de outro moderno e brando Homero. 4. Um dia, junto à foz de brando e amigo, rio de estranhas gentes habitado, pelos mares aspérrimos levado, salvaste o livro que viveu contigo, e esse que foi às ondas arrancado, já livre agora do mortal perigo, serve de arca imortal, de eterno abrigo, não só a ti, mas ao teu berço amado.
Assim, um homem só, naquele dia, naquele escasso ponto do universo, língua, história, nação, armas, poesia, salva das frias mãos do tempo adverso, e tudo aquilo agora o desafia, e tão sublime preço cabe em verso. 1802-1885. Um dia, celebrando o gênio e a eterna vida, Victor Hugo escreveu numa página forte estes nomes que vão galgando a eterna morte: Isaías, a voz de bronze, a alma saída da coxa de Davi, Ésquilo que a Orestes e a Prometeu, que sofre as vinganças celestes, deu a nota imortal que abala a persuade e transmite o terror como excita a piedade. Homero que cantou a cólera potente de Aquiles e colheu as lágrimas troianas para a glória maior da sua amada gente, e com ele Virgílio e as graças virgilianas, Juvenal que marcou com ferro em brás o ombro dos tiranos, e o velho e grave Florentino que mergulha no abismo e caminha no assombro, baixa humano ao inferno e regressa divino, logo após Calderon e logo após Cervantes, Voltaire que mofava e Rabelais que ria, e para coroar esses nomes vibrantes, Shakespeare que resume a universal poesia. E agora que ele aí vai, galgando a eterna morte, pega a história da pena e na página forte, para continuar a série interrompida, escreve o nome dele e dá-lhe a eterna vida. José de Anchieta. Esse que as vestes ásperas cingia e a viva flor da ardente juventude dentro do peito a todos escondia, que em páginas de areia vasta e rude os versos escrevia e encomendava à mente com esforço de virtude. Esse nos rios de Babel achava Jerusalém os cantos primitivos e novamente aos ares os cantava, não procedia então como os cativos de Sião, consumidos de saudade, velados de tristeza e pensativos. Os cantos de outro clima e de outra idade ensinava sorrindo às novas gentes, pela língua do amor e da piedade ia caindo os versos excelentes, no abençoado chão iam caindo do mesmo modo as místicas sementes. Nas florestas os pássaros, ouvindo o nome de Jesus e os seus louvores, iam cantando o mesmo canto lindo, eram as notas como alheias flores, que verdejam no meio de verduras de diversas origens e primores. A Anchieta, soltando as vozes puras, achas outra Sião neste hemisfério, e a mesma fé e igual amor apuras, certo, ferindo as cordas do saltério, unicamente contas divulgá-la, a palavra cristã e o seu mistério. Trepar não cuidas a luzente escala, onde os heróis cabe leva a clara esfera, onde eterna se faz a humana fala, onde os tempos não são esta quimera, que apenas brilha e logo se esvaece, como folhas de escassa primavera, onde nada se perde nem se esquece, e no dorso dos séculos trazido, o nome de Anchieta resplandece, ao vivo nome do Brasil unido. Soneto de Natal. Um homem. Era aquela noite amiga, noite cristã, berço do Nazareno, ao relembrar os dias de pequeno e a viva dança e a lépida cantiga, quis transportar ao verso doce e ameno as sensações da sua idade antiga, naquela mesma velha noite amiga, noite cristã, berço do Nazareno. Escolheu o soneto, a folha branca, pede-lhe a inspiração, mas frouxa e manca, a pena não acode ao gesto seu, e em vão, lutando contra o metro adverso, só lhe saiu este pequeno verso: mudaria o Natal, ou mudei eu? Os animais iscados da peste, La Fontaine. Mal que espalhe o terror que a ira celeste inventou para castigar os pecados do mundo, a peste, em suma, a peste, capaz de abastecer o Aqueronte num dia, veio entre os animais lavrar, e se nem tudo sucumbia, certo é que tudo adoecia. Já nenhum, por dar mate ao moribundo alento, catava mais nenhum sustento. Não havia manjar que o apetite abrisse, raposo ou lobo que saísse.
contra a presa inocente e mansa, rola que a rola não fugisse, e onde amor falta, adeus, folgança. O leão convocou uma assembleia e disse: sócios meus, certamente este infortúnio veio a castigar-nos de pecados, que o mais culpado entre os culpados morra por aplacar a cólera divina. Para a comum saúde esse é talvez o meio, em casos tais é de uso haver sacrificados. Assim a história nolo ensina, sem nenhuma ilusão, sem nenhuma indulgência. Pesquisemos a consciência. Quanto a mim, por dar mate ao ímpeto glutão, devorei muita carneirada. Em que é que me ofendera? Em nada, e tive mesmo ocasião de comer igualmente o guarda da manada. Portanto, se é mister sacrificar-me, pronto, mas assim como me acusei, bom é que cada um se acuse de tal sorte, que devemos querê-lo e é de todo ponto justo, caiba ao maior dos culpados a morte. Meu senhor, acudiu a raposa, é ser rei, bom demais, é provar melindre exagerado, pois então devorar carneiros, raça lorpa e vilã, pode lá ser pecado? Não, vós fizeste-lhe, senhor, em os comer muito favor, e no que toca aos pegureiros, toda calamidade era bem merecida, pois são daquelas gentes tais que imaginaram ter posição mais subida que a de nós outros animais. Disse a raposa, e a corte aplaudiu-lhe o discurso. Ninguém do tigre nem do urso, ninguém de outras iguais senhorias do mato. Ainda entre os atos mais daninhos, ousava esmerilhar um ato, e até os últimos rafeiros, todos os bichos rezingueiros, não eram, no entender geral, mais que uns santinhos. Eis chega o burro. Tenho ideia que no prado de um convento indo eu a passar, e picado da ocasião, da fome, do capim viçoso, e pode ser que do tinhoso um bocadinho lambisquei, da plantação. Foi um abuso, isso é verdade. Mal ouviu a assembleia exclama: aqui, del rei, um lobo algo letrado arenga e persuade que era força imolar esse bicho nefando, empesteado autor de tal calamidade, e o pecadilho foi julgado um atentado, pois comer erva alheia, ó crime abominando, era visto que só a morte poderia purgar um pecado tão duro, e o burro foi ao reino escuro, segundo sejas tu miserável ou forte, áulicos te farão detestável ou puro. Dante, Inferno, canto 25. Acabara o ladrão, e ao ar erguendo as mãos em figas deste modo brada: olha, Deus, para ti o estou fazendo. E desde então me foi a serpe amada, pois uma vi que o colo lhe prendia, como a dizer: não falarás mais nada. Outros braços na frente lhe cingia, com tantas voltas e de tal maneira que ele fazer um gesto não podia. Ah, Pistóia, porque numa fogueira não ardes tu, se há mais e mais impuros, teus filhos vão nessa mortal carreira? Eu, em todos os círculos escuros do inferno, alma não vi tão rebelada, nem aqui em Tebas resvalou dos muros. E ele fugiu sem proferir mais nada. Logo um centauro furioso assoma, a bradar: aonde a alma danada? Marema não terá tamanha soma de répteis quanto vi que lhe ouriçava o dorso inteiro desde a humana coma. Junto à nuca do monstro se elevava, de asas abertas, um dragão que enchia de fogo a quanto ali se aproximava. Aquele é Caco, o mestre me dizia, que sob as rochas do Aventino ousado, lagos de sangue tanta vez abria. Não vai de seus irmãos acompanhado, porque roubou malicioso o armento, que ali passia na campanha ao lado. Hércules, com a massa e golpe cento, sem lhe doer um décimo ao nefando, pôs remate a tamanho atrevimento. Ele falava e o outro foi andando. No entanto, embaixo vinham para nós 3 espíritos que só vimos quando atroara este grito: quem sois vós?
Nisto a conversa nossa interrompendo, ele como eu no grupo os olhos pôs, e eu não os conheci, mas sucedendo, como outras vezes suceder é certo, que o nome de um estava outro dizendo, Cianfa, aonde ficou? Eu, porque esperto e atento fosse o mestre em escutá-lo, pus sobre a minha boca o dedo aberto. Leitor, não maravilha que aceitá-lo, ora te custe o que vais ter presente, pois eu que o vi mal ouso acreditá-lo. Eu contemplava quando uma serpente de 6 pés temerosa se lhe atira a um dos 3 e o colhe de repente. Com os pés no meio o ventre lhe cingira, com os da frente os braços lhe peava, e ambas as faces lhe mordeu com ira, os outros dois as coxas lhe alongava, e entre elas insinua a cauda que ia tocar-lhes os rins e dura os apertava. A era não se enrosca nem se enfia pela árvore como a horrível fera, ao pecador os membros envolvia, como se fossem derretida cera, um só vulto, uma cor e um tomando, quais tinham sido, nenhum deles era. Tal o papel se o fogo vai queimando, antes de negro estar, e já depois que o branco perde, fusco vai ficando. Os outros 2 bradavam, ora pois, Agnel, ai triste, que mudança é essa? Olha que já não és nem 1 nem 2. Faziam ambas uma só cabeça, e na única face um rosto misto, onde eram 2 a aparecer começa. Dos 4 braços, 2 restavam, e isto, pernas, coxas e o mais ia mudado, num tal composto que jamais foi visto. Todo o primeiro aspecto era acabado, 12 nenhum era cruel figura, e tal se foi a passo demorado. Qual camaleão que variar procura, dissebe as horas em que o sol esquenta, e correndo parece que fulgura, tal uma curta serpe se apresenta, para o ventre dos 2 corre acendida, lívida e cor de um bago de pimenta, e essa parte por onde foi nutrida, tenra criança antes que a luz saísse, num deles morde e cai toda estendida. O ferido a encarou, mas nada disse, firme nos pés apenas bocejava, qual se de febre ou sono ali caísse, frente a frente um ao outro contemplava, e a chaga de um e a boca de outro forte fumo saía e no ar se misturava. Cale agora, Lucano, a triste morte, de sabê-lo inasídio e atento esteja, que o que vou lhe dizer é de outra sorte. Cale-se Ovídio e neste quadro veja, que se Aretus em fonte nos aposto e Cádmo em serpe não lhe tem inveja, pois 2 naturezas, rosto a rosto, não transmudou com que elas de repente trocassem a matéria e o ser oposto. Tal era o acordo entre ambas que a serpente a cauda em 2 caudas fez partidas e a alma os pés ajuntava estreitamente. Pernas e coxas vias tão unidas que nem leve sinal dava juntura de que tivessem sido divididas. Imita a cauda bífida a figura que ali se perde e a pele abranda, ao passo que a pele do homem se tornava dura. Em cada axila via entrar um braço, a tempo que iam esticando a fera, os 2 pés que eram de tamanho escasso, os pés de trás a serpe os retorcera, até formarem-lhe a encoberta parte que no infeliz em pé se convertera. Enquanto o fumo os cobre, e de tal arte a cor lhes muda e põe a serpe o velo, que já da pele do homem se lhe parte, um caiu, o outro ergueu-se sem torcê-lo, aquele torvo olhar com que ambos iam a trocar entre si o rosto e a vê-lo, ao que eram em pé as carnes lhe fugiam para as fontes e ali do que abundava 2 orelhas de homem lhe saíam, e o que de sobra ainda lhe ficava o nariz lhe compõe e lhe perfaz, e o lábio lhe engrossou quanto bastava, a boca estende o que por terra jaz, e as orelhas recolhe na cabeça, bem como o caracol as pontas faz. A língua, que era então de uma só peça, e prestes a falar fendida via, enquanto a do outro se une e o fumo cessa, a alma que assim tornado em serpe havia, pelo vale fugiu assobiando, e esta
esta lhe ia falando e lhe cuspia, logo a recente espada lhe foi dando, e a outra disse: ora, com o bozo mudo, rasteje como eu vinha rastejando. Assim, na cova sétima vi tudo, mudar e transmudar, a novidade. Me absolvo o estilo desornado e rudo, mas que um tanto perdesse a claridade. Dos olhos meus, e turvamente houvesse, não fugiram com tanta brevidade, nem tão ocultos que eu não conhecesse. Putio Ciancato, única livinda, alma que a forma própria não perdesse, o outro chorá-lo tu, gavile ainda. Felício dos Santos. Felício amigo, se eu disser que os anos passam correndo ou passam vagarosos, segundo são alegres ou penosos, tecidos de afeições ou desenganos. Filosofia esta de rançosos, dirás, mas não há outra entre os humanos, não se contam sorrisos pelos danos, nem das tristezas desabrocham gozos. Banal, confesso, o precioso e o raro, seja o céu nublado ou seja claro, tragam os tempos amargura ou gosto, não desdizer do mesmo velho amigo, ser com os teus o que eles são contigo, ter um só coração, ter um só rosto. Maria. Maria há no seu gesto airoso e nobre, nos olhos meigos e no andar tão brando, um não sei que suave que descobre, que lembra um grande pássaro marchando. Quero às vezes pedir-lhe que desdobre, que desdobradas podem ir voando, levá-la ao teto azul que a terra cobre. E penso então e digo então comigo, ao céu que vê passar todas as gentes, bastem outros primores de valia, pássaro ou moça, fique o olhar amigo, o nobre gesto e as graças excelentes da nossa cara e lépida Maria. Há uma senhora que me pediu versos. Pensei em ti mesma, acharás melhor poesia, viveza, graça, alegria, doçura e paz. Se já dei flores um dia, quando rapaz, às que hora dou tem assaz, melancolia. Uma só das horas tuas vale um mês das almas já ressequidas. Os sóis e as luas, creio bem que Deus os fez para outras vidas. Clódia. Era Clódia a vergôntea ilustre e rara, de uma família antiga, tez morena como a casca do pêssego deixava transparecer o sangue e a juventude. Era a romana ardente e imperiosa que os ecos fatigou de Roma inteira. Com a narração das longas aventuras, nunca mais gentil fronte o sol da Itália. Amoroso beijou, nem mais gracioso, corpo envolveram túnicas de tiro. Sombrios como a morte os olhos eram, a vermelha botina em si guardava. Breve, divino pé, úmida boca, como a rosa que os zéfiros convida, os beijos convidava, era o modelo da luxuosa lâmia, aquela moça que o marido esqueceu e amou sem pejo, o músico Polião, demais fazia a ilustre Clódia trabalhar dos versos. A cabeça curvava pensativa sobre as tabelas nuas, invocava do clássico Parnaso as musas belas, e sinalmente linguaruda fama davam-lhe inspiração vadias musas. O ideal da matrona austera e fria, caseira e nada mais, esse acabava. Bem hajas tu, Patrícia, desligada de preconceitos vãos, tu que presides ao festim dos rapazes, tu que estendes sobre verdes coxins airosas formas, enquanto o esposo, consultando os dados, perde risonho vale dos sestércios, e tu, viúva mísera, deixada na flor dos anos, merencore e triste, que seria de ti se o gozo e o luxo não te alegrassem a alma? Cedo esquece a memória de um óbito, e bem hajas, discreto esposo, que morreste a tempo. Perdes, bem sei, dos teus rivais sem conta, os custosos presentes, as seatas, os jantares opíparos. Contudo, não verá cheia a casa de crianças, loiras obras de artífices estranhos. Baias recebe a celebrada moça, entre festins e júbilos. Faltava ao pomposo jardim das láceas flores esta rosa de pastum. Chega, é ela, a amável dona. O céu ostenta a larga face azul que o sol
no ocaso, caos, frouxos, raios, desmaiado tinge. Terno e brando abre o mar, o espume o seio. Moles respiram virações do golfo. Clódia chega. Tremei, moças amadas, ovelhinhas dos plácidos idílios. Roma vos manda esta faminta loba. Prendei, prendei com vínculos de ferro os volúveis amantes, que os não veja esta formosa Paris. Inventai-lhes um filtro protetor, um filtro ardente que o fogo leve aos corações rendidos e aos vossos pés eternamente os prenda. Clódia, mas quem pudera, a frio e a salvo, um requebro afrontar daqueles olhos, ver-lhe o túrgido seio, as mãos, o talhe, o andar, a voz ficar mármore frio ante as súplices graças? Menor pasmo, fora-se ao gladiador em pleno circo, a pantera africana os pés lambesse, ou se a cauda de indômito cavalo, ovantes hostes arrastassem César. Coroados de rosas, os convivas entram, trajam com graça vestes novas, tafus de Itália finos e galhardos, patrícios da República expirante, e madamas faceiras vêm entre eles, Célio, a flor dos vadios, nobre moço, e opulento, o que é mais, ambicioso quer triunfar na clássica tribuna, e honras aspira até do consulado, mas custoso lavor não vestem damas, nem aroma melhor do seio exalam, tem na altivez do olhar sincero o orgulho, e certo que o merece, entre os rapazes que à noite correm solitárias ruas, ou nos jardins de Roma o luxo ostentam, nenhum como ele com mais ternas falas galanteou vencendo as raparigas. Entra, pregam-se nele cobiçosos olhos que amor venceu, que amor domina, olhos fiéis ao férvido Catulo, o poeta estremece, brando e frio, o marido de Clódia os olhos lança ao mancebo e um sorriso complacente, a boca lhe abre, imparcial na luta, vença Catulo ou Célio, ou vençam ambos, não se lhe opõe o dono, o aresto aceita. Viste já como as ondas tumultuosas, uma após outra, vem morrer à praia, e mal se rompe o espume o seio aquela, já esta corre e expira, tal no peito da calorosa lésbia nascem, morrem as volúveis paixões, vestal do crime, dos amores, vigia a chama eterna, não a deixa apagar, pronto lhe lança óleo com que a alimente, enrubescido de ternura e desejo, o rosto volve ao mancebo gentil, baldado empenho, indiferente aos mágicos encantos, Célio contempla a moça, olhar mais frio, ninguém deitou jamais a graças tantas, ela insiste, ele foge-lhe, vexada a moça inclinada, lânguida a cabeça, tu nada vês, desapegado esposo, mas o amante vê tudo. Clódia arranca uma rosa da fronte e as folhas deita na taça que enche generoso vinho. Célio um brinde aos amores, diz e entrega-lhe. O cortejado moço os olhos lança, não a Clódia que a taça lhe oferece, mas a outra não menos afamada. Dama de igual prosápia e iguais campanhas, e taça igual lhe aceita. A afronta é esta que a moça faz subir o sangue às faces, aquele sangue antigo e raro e ilustre que atravessou puríssimo e sem mescla a corrente dos tempos, uma Clódia. Tamanha injúria, ai não, mais que a vaidade, mais que o orgulho de raça, o que te pesa, o que te faz doer, viciosa dama, é ver que um rival merece o zelo deste pimpão de amores e aventuras, pega na taça um nécio esposo e bebe, com o vinho a vergonha, sombra triste, sombra de ocultas e profundas mágoas, tolda a fronte ao poeta. Os mais alegres vão ruminando a saborosa ceia, círculo dito equívoco e chistoso, comentam-se os decretos do Senado, o molho mais da moda, os versos últimos de Catulo, os leões mandados de África e as vitórias de César. O epigrama rasga a pele ao caudilho triunfante, chama-lhe este, o larápio endividado, aquele, Vênus calva, outro, o bitínio, oposição de ceias e jantares, que a marcha não impede ao crime e à glória.
Sem liteira nem líbicos escravos, Clódia vai consultar Armênio Arúspice. Quer saber se há de Célio amá-la um dia ou desprezá-la sempre. O Armênio estava meditabundo, a luz escassa e incerta de uma candeia etrusca aos ombros dele. Decrépita, coruja, os olhos abre. Velho, aqui tens dinheiro, a moça fala. Se a tua inspiração é dado agora adivinhar as coisas do futuro, conta-me. O resto expõe. Ergue-se o velho, súbito, os olhos lança cobiçosos a fulgente moeda. Saber queres se te há de amar esse mancebo esquivo? Sim, cochilava a um canto descuidada a vizinha de Vênus, branca, pomba. Lança a mão dela o arúspice, de um golpe das entranhas lhe arranca o sangue e a vida. Olhos fitos no velho, a moça aguarda a sentença da sorte, empalidece, ou ri conforme do ancião no rosto. Ocultas impressões vêm debuxar-se. Bem, haja Vênus, a vitória é tua, o coração da vítima palpita, ainda que morto já, não eram ditas. Estas palavras entram um vulto. É ele? És tu, cioso amante? A voz lhe falta. Aos dois contemplam-se, ambos interrogam-se. Rompe afinal o lúgubre silêncio. Quando o vate acabou, tinha nos braços a namorada moça, lacrimosa, tudo confessa, tudo lhe perdoa, o desvairado amante. Nuvem leve isto foi, deixa lá memórias tristes, erros que te perdoo, amemos, lésbia, a vida é nossa a juventude. Ó, tu és bom, não sei, ame mais nada, foge o mal donde amor plantou seus lares, amar é ser do céu, súplices olhos, que a dor umedecer e que umedecem, lágrimas de ternura, os olhos buscam do poeta, um sorriso lhes responde, e um beijo sela esta aliança nova. Quem jamais construiu sólida torre sobre areia volúvel? Poucos dias decorreram viçosas esperanças, súbito renascidas, folha a folha, alastraram a terra, ingrata e fria. Lésbia esqueceu Catulo, outro lhe pede prêmio à recente, abrasadora chama. Faça agora, importuno, o que era esquivo. Vitória dela, o arúspice acertara. Nota: velho fragmento. Neste local, aparecia nas poesias completas um poema intitulado Velho Fragmento, composto de parte da primeira estrofe do canto 1 e das estrofes 2, 9 do canto 3 de O Almada. No interesse de dar este último na íntegra, neste mesmo volume, julgou-se melhor não repetir aqui as estrofes do Velho Fragmento. No alto. O poeta chegara ao alto da montanha e, quando ia descer a vertente do oeste, viu uma coisa estranha, uma figura má. Então, volvendo o olhar ao sutil, ao celeste, ao gracioso Ariel, que de baixo o acompanha, num tom medroso e agreste, pergunta o que será. Como se perde no ar um som festivo e doce, ou bem como se fosse um pensamento vão. Ariel se desfez sem lhe dar mais resposta. Para descer a encosta, o outro estendeu-lhe a mão. Fim de Ocidentais.